Olha só, gente, vou falando aqui que a gente vai começar com esta bolinha. É, aquelas de espinhozinho assim, ó, para massagear os pés de bicho, de cachorro. Quem não tiver, pode usar o bastão também. A gente vai. Isso, perfeito, Ana. Então, ó, quem não tiver bolinha, serve bastão de madeira, de preferência, mas pode ser aquele também outro de vassoura e de rodo. E aí, quem não tiver, a gente faz um outro trabalhinho para os pés. Então vamos lá. Quem tem bolinha nos pés? No... Peraí. Quem tem bolinha para os pés, a gente vai começar, ó, uma massagem suave, massageando toda a sola do pé, calcanhar, borda interna, borda externa, dedos, tá? Vai fazer essa massagem por 1 minuto mais ou menos. E aí a gente passa para o outro pé antes de fazer o trabalho dos dedos, tá? Então, primeiro massagem. Bom dia, Maria. Bom dia, Sil. Alguém não tem a bolinha, gente? Fora Beta, ó. Quem não tem a bolinha, vai fazer com o bastão a mesma coisa. Massagem no pé. De leve, tá? O bastão, ele é mais duro, então a gente vai com mais cuidado. Ju, A ideia é massagear o pé. Alguém falou comigo e eu não ouvia. é que eu tenho essa menorzinha mais durinha e essa um pouco mais mole. Qual que é melhor? Mais molinha, tá? Essa aí verde, mais molinha. Ô, Ju. Oi! Tá tudo tremendo, sua voz. Fala. Sil? Ih, Sil congelou, sumiu. Sil, não dá para ouvir nada. Tá uma tristeza. Escreve lá no chat, por favor. Caiu. Gente, quem não tem a bolinha tem o bastão? Ou tem alguém sem nada? Me dá um oi aí, tá? Pessoal que está com bastão, cuidado para não botar muito peso. A gente está cuidando do pé, fazendo uma massagem, acordando aí, estimulando a ossatura, a musculatura devagarinho. Então, ó, a gente vai fazer mais ou menos essa massagem nos pés, 1 minuto em cada pé. Depois, ó, para quem terminou, a gente vai fazer o trabalho da garra, de abrir os dedos do pé e fazer aquela força de segurar a bola ou o bastão, tá? Passarinho lá no puleiro, que agarra o puleiro. Então, ó, a gente não pode tirar o calcanhar do chão, eu tenho que ficar com o meu calcanhar no chão e fazer este trabalho de abrir os dedos e contrair bem, segurar essa força de segurar a bolinha ou o bastão, tá? Mas a gente não pode tirar o calcanhar do chão. A gente até pode a bolinha, quem conseguir segurar, subir um pouquinho e volta para o chão, não tem problema. Mas a intenção da força, eu preciso estar com o calcanhar apoiado, tá bem? Então a gente faz aí umas 5 vezes dessa força dos dedos do pé e aí passa para o outro lado depois da massagem, tá? Silvana, estou na casa da minha mãe, a internet está ruim, não estou conseguindo. Puxa.
Lídia, você veio! Que bom! Tudo bem? Tudo bem? Silvana, posso te pedir uma dúvida? A Ah, Silvia. ah, A Sil, já caiu. Ah, a Sil é que está com os quadros atrás? Só fiquei na dúvida. não é a Silvana, não. É a Lídia. Lídia? É, a Vamos Silvana caiu. A Lídia que está com os quadros atrás. Lídia, e você sabe dizer se esses quadros são do Luiz Jaime? Aí atrás de você? É da minha mãe. Gente, eles são muito parecidos com o quadro do meu tio, um espanhol, igual o marido dali. Eu fiquei achando que era, podia ser, ter sido dele. Ah, é? Maravilhosos, muito, muito Ah, tá. parecidos. Ó. Que Que lindo. legal. É, eu falei, gente, é quadro do Lúcio. Achei que era dele. Manda É, foto desculpa. depois, Lídia. Beijo. Ah, manda foto. Tem Manda muita aqui. foto no grupo. Tá. Gente, acabamos! Meu bastão hoje, ó, tá enorme, muito bom. Vamos lá, bastão na vertical, todo mundo? Então, a gente vai começar, ó, fazendo a nossa mobilidade lá de quadril, articulação do quadril, ó. Eu vou raspar minha borda interna, a parte de dentro do pé. No bastão, subindo o joelho. Eu quero esse contato mesmo, tá? Ó, contato do pé com o bastão, 10 vezes. Sobe e desce. E aí eu vou pensar, ó, em não afundar aqui o quadril. Empurra o chão, cresce. Se 10 vezes for muito, a gente pode fazer um pouquinho menos. Se estiver pesando aqui no quadril, na perna. Se estiver cansando muito, a gente para e descansa, tá? Treinamento para polidência. Me aguarde, Ana Karen, me aguarde. Ó, aqui também, gente, às vezes dói um pouquinho a articulação, porque a gente enrijece lá, ó, respira, tenta fazer suave, tá doendo? Solta um pouquinho e volta. As nossas articulações são como uma gaveta lá da cômoda, que vai ficando sem óleo, sem lubrificação, às vezes emperra, dói um pouquinho. A gente respira e volta, tá? Vamos tentar 10 de cada lado. Então, eu estou trazendo esse contato do pé com o bastão para dar um apoio, ó, e a gente conseguir correr um pouquinho mais com apoio. 10 de cada lado, tá? Não deixa a bacia torta, não deixa o tronco torto, cresce lá a coluna, vamos cuidar da postura. Quem terminou, ó, vai fazer agora. A gente fez aqui retinho, agora a gente vai fazer aqui aberto, tá? Então, ó, borda externa do pé, joelho aberto. Eu vou fazer essa rotação externa de quadril, joelho e pé. Vamos respirando, crescendo a coluna, segurando o xixi. Ó, é interessante a gente chegar o bastão um pouquinho para longe, para a gente deixar esse ângulo do joelho um pouquinho mais aberto. Ai!
10 de cada lado. Quem terminou? Quadril. Círculo 10 para um lado, 10 para o outro. Ladinho, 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 ladinho. Podem terminar com calma. Eu vou mostrando o próximo, tá? Bastão lá em cima, alinho bem a coluna, abro esses dedos que a gente trabalhou, hein? Esses dedos dos pés, o pé tá bem acordado, bem grande lá no chão. Vou subir os calcanhares, voltei, bastão, vai lá para os pés, mergulho. Vamos tentar não dobrar os joelhos, tá? Desenrolo, volto, bastão lá para cima, seguro o xixi, ativo o abdômen. Gente, aqui eu não quero sorte, tá? E vou ficar de qualquer jeito. Transferência de peso, ó. Passa o peso lá para frente, lá para os dedos. Calcanhar vai saindo do chão devagar. E volto. Desço o primeiro bastão e mergulho lá para baixo. Quero 2 segundinhos lá em cima, tá? Quero essa meia ponta aí bem linda. A gente cuida da coluna. Enrolo devagar uma vértebra de cada vez. Pensa lá nesse bastão, lá pro chão, bumbum lá pro teto. Vamos fazer esse alongamento aí das posteriores com bastante cuidado. Pessoal, se o bastão não chegar no chão, não tem problema. A gente vai no nosso limite, a gente respira. Aos pouquinhos, vê se a gente está conseguindo ceder mais um pouco. Cuidado para os joelhos não ficarem vesgos, hein? A gente desce o tronco, o joelho olha para dentro. Mantém aquela organização lá das pernas. Ó, quem terminou já pode começar a troquinha dos pés, crescendo bem a coluna. Respira fundo. E a gente vai trocando um calcanhar sobe, um calcanhar desce. Isso, segura lá o xixi. Vamos embora, mais um pouquinho.
Só mais 10 segundos. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descanso. Solto as pernas um pouquinho. Vamos lá, juntei bem os pés. Agora eu quero os dois juntinhos, tá? Vou fazer 10. Quem puder, segue comigo para 15, tá? Se tiver muito pesado, para no 10. 1, respiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se tiver pesado, para, descansa. 10. Quem puder, segue. 11, respiro. 12, 13, 14 e 15. Solta lá, descansa. Muito bem. Vamos lá abrir um pouquinho as pernas, mas eu não vou abrir os pés. Eu vou deixar paralelos os pés, tá? Um pouquinho só maior do que o quadril, não muito grande. A gente vai segurar assim, ó, nas extremidades do bastão, certo? Aqui atrás, ó. Lá na lombar, tá? Pernas, então, mais abertinhas. E agora a gente vai pensar nessa cabeça lá para longe, ó. Eu vou projetar essa cabeça longe, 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 bumbum para trás. Cheguei aqui, ó, tô bem esticadinha. Vou dobrar os joelhos um pouquinho, vou esticar e vou voltar. Cabeça para longe. Ativo o abdômen, dobrei, estiquei e volto. Quanto mais essa coluna tiver alongada, melhor. Dobra, estica, cresce a coluna e volto. Cuidado para a cabeça não cair. A gente tem que ganhar essa consciência de que cabeça, coluna. Isso, minha gente, tá bonito. Vamos pelo menos 8. Quem puder, segue 10. Cuidado para os ombros não subirem. Olha lá, quem terminou, descansa um pouquinho. Na mesma distância das pernas, a gente vai abrir um pouquinho os pés. Aí a gente vai fazer essa extensão lá da coluna de novo. Vou ficar aqui. E a gente vai fazer 10 vezes, dobra, estica os joelhos. Então, recapitulando. Mesma distância lá das pernas. Abriu um pouquinho os pés. Mesmo tronco nesse ângulo de 90. Cresço bem o tronco, alongo bem a coluna. A gente vai ficar nessa posição e fazer, ó, flexão e extensão dos joelhos. 10 vezes. Respiro. 10 vezes é o meu objetivo, tá? Se tiver muito pesado, cansando, doendo a coluna, volta antes. Fica lá, cresce esse tronco.
Ângulo de 90. Desce esse tronco. Isso! Muito bem, Nancy. Maravilha. Isso, gente. Ótimo, ótimo. Aí a gente vai descansar o tronco assim, ó. Bem redondinho. Pode dobrar joelho se quiser e volto 5 vezes. Bem redondinho, desço. E bem redondinho, subo. Pode abrir um pouquinho mais as pernas, Beta. Muito bem. Não precisa 10 repetições nesse, não. Era só para descansar a coluna, tá? Ó, a gente pode fazer um pouquinho dessa mexidinha aí na região lombar, quem estiver sentindo a lombar. Arrebita o bumbum, bumbum para frente. A gente vai aprendendo os pequenos movimentos, né, de organização das partes da coluna. Olha lá, próximo exercício a gente vai deixar aqui o bastão do nosso lado, as pernas abertas, afastadas, os pés para fora, tá? Então a gente vai fazer assim, ó, alongo lá por cima e vou deixar, ó, o braço circular. Tá? Vamos lá, ó. Alongo, ombro aberto aqui para a tela, para mim, ó. Agora eu circulo, viro um pouquinho, deixo o peito entrar e abro. Respiro. Três. Deixa circular. E quatro. E cinco. Tem que sentir essa lateral do corpo alongando, ó, lá por cima. Seis, sete, a gente vai fazer só oito, tá? Oito. Abro aqui, ó. Agora a gente volta. Volto por dentro. Abraço aqui por baixo e abro. Um. E dois. E três. Ó, aqui eu abro para alongar a lateral. Quatro. Abro o peito. Cinco. Seis. Sete. E a última, oito. Vamos descansar esse braço? Pode ser soltinho, pode ser mão na cintura. Então a gente vai fazer, ó, desci abrindo os joelhos, calcanhares sobem, volto e subo. E um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, calcanhares. E quatro, um, dois, três, quatro, um, dois, três, só mais dois, um, dois, três, quatro e oito, um, dois, três, descanso, fizemos 8 repetições. Agora a gente vai tirar o bastão. Para quem puder, tiver esse equilíbrio, essa segurança. Se quiser, bota o bastão no chão, tá? Vamos lá? Agora a gente fica lá e vamos fazer 10 calcanhares. Sobe. Um, sobe. Dois,
Sobe, três, respira. Sobe, quatro. Sobe, cinco, relaxa os ombros, segura o xixi. Seis, sete, oito, nove, 10. Descansa muito bem. Solta aí um pouquinho. E vamos lá, bastão do outro lado, abre as pernas e pés, respiro grande. Um, circula braço. Dois, eu quero esses ombros em movimento. Três e quatro. E cinco. Seis. Grande, gente. Chiclete, chiclete, vai longe. Puxa, puxa, puxa. Oito. Volta. Um. Abre o peito. Dois. Respiro. Três. Não pensem certo e errado, não. Mexem um pouquinho o peito, os ombros. Quatro. Cinco. Seis. Sete. A última. E oito. Vou relaxar o braço na cintura, que se sentir mais organizado. Vambora. Vou descer. Calcanhares. Voltei. Subi. E dois. Calcanhares. Volto. Respiro. E três. E um. Calcanhares. Dois. Volto. Três. E quatro, dois e três e quatro, e seis vezes, dois, três, quatro e sete vezes, e dois, três, a última, e oito. Muito bem, descansei. Quem quiser, deixa o bastão no centro, quem puder, segura lá. Vambora, estabiliza o tronco, cresça a coluna, desci. Vou ficar lá. E um, e dois, e três, e quatro, cinco, respiro. Seis, sete, oito, nove, e dez, e. Muito bem, descansa. A gente vai repetir aqui, tá? Vou colocar o bastão aqui, ó, apoiadinho. Cuidado que não é aqui no pescoço, na vértebra, não, tá? A gente apoia aqui atrás dos ombros para me dar essa abertura aí dos ombros, essa postura bonita, tá? Segura lá nas extremidades do bastão. Vou voltar para essa posição. Segura bem o xixi. Vamos embora trabalhar coxa hoje, hein? E inclino. Um, dois, três, quatro. Se precisar, fecha um pouquinho aí as mãos. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez. Vamos embora. Dez. Nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois. Vamos ficar numa lateral? Fica lá. Fiquei e vou esticar esse bastão aí nessa diagonal. Puxa e volta. Um, de novo. Puxa e volta. Dois. Respirem, puxa e volta. Três, só quatro. Vai, quatro. Volto. Outro lado. Puxa e volto. Um, dois,
Três, quatro, volto e descanso. Ai, gente, muito bem, olha só. Agora a gente vai trabalhar um pouquinho de perna. Então, eu quero caneleira. E quem não tiver, faixa elástica fechada, tá? Quem não tiver nenhuma nem outra, vamos sem nada. Dá um oi aí para mim se alguém está com a faixa fechada. Ninguém com faixa, né? Todo mundo com caneleira. Ou sem nada. Beta sem nada? Lídia, não entendi. Abre aí o áudio. É que eu tive que atender uma ligação, estou voltando, Ah, só isso. tá. Tá? Esse negócio de ficar online é isso, as pessoas ligam. Não, vira e mexe, tá Esquece. tendo uma chamada que eu tô falando, aí corta o som e vocês não ouviram nada. É, corpo som, pois é, tem que sair, mas é isso. Mas tá bom, continuando. Exatamente. A gente vai fazer assim, ó. Quem tiver com caneleira, eu vou fazer assim, ó. É a pisadinha de lado. E sobe joelho. Quem tiver com a faixa, vai só abrir e fechar, porque não dá para subir o joelho, tá? Bota a faixa fechada aí e vamos, abre e fecha. Caneleira vai subir joelho. Vamos embora. 30 segundos. Vamos embora. Rap, rap. Ah, só 30 segundinhos. Cuidado que eu não quero bacia virando. Bacia de frente. Sobe joelho. Vamos suar um pouquinho. Ah. 15 segundos, só mais 15. Vamos embora. Ah. Ah. Não deixa o pé abrir. Ó, gente, com caneleira fogo, hein? Ah! Bora! Está acabando. Cinco, quatro, três, dois, um. Descanso. Agora a gente vai fazer, ó, descansa aí um pouquinho, tá? Só olha para mim, ó. Então, a gente vai fazer esta aberturazinha do joelho, ó. Tá? Cuidado também que eu não faço uma torção de quadril. Eu tô com o quadril retinho, ó. E abre grande, dá esse passo grande. Vambora. Esse eu não vou fazer 30, não. Vou fazer menos um pouquinho. Cuidem do joelho. Respirem, organiza a coluna. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Descansou. Agora a gente vai fazer, ó, ciscadinha da galinha. 30 segundos. Tá bem? E quem tá sem cabeleira, eu vou dar uma incrementada aí, ó. Quem tá sem caneleira vai subir na meia ponte, tirar os calcanhares do chão e vai fazer um pouquinho mais devagar, ó. Volta para a meia ponta, não vai descer o calcanhar, tá? Vai tentar 20 vezes esse ângulo de 90 e volta, tá bom? Vambora! Quem tá de caneleira? Pezinho atrás. Respirando, 30 segundos, vamos embora. Deixa o joelho, gente. Não volta ele duro, não, ó. Tô com ele soltinho, tá? O corpo tá soltinho. Amortece aí todo o movimento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Descansou. Tá acabando, gente, tá acabando. Vamos lá, ó. Agora a gente vai botar esse pezinho um pouquinho atrás e a gente vai, ó, pé de palhaço, deixar ele na frente. Então, ó, tá aqui atrás. Tem um jogo aí que não é nem lançar de uma vez de qualquer jeito a perna e nem lento conduzindo. A gente vai fazer um misto disso, ó. Então, tem uma energia de joga, mas com atenção e consciência. Quero 10, tá? Principalmente quem tá com caneleira, não vai lançar de qualquer jeito essa perna. Ativa o centro. Vambora. Não deixa desalinhar a bacia. Quero 10. Quem terminou, pode começar 10 do outro lado. Tô suando! Vambora, que delícia! 5. Deixa o corpo participar do movimento, gente. O corpo inteiro está na brincadeira. Acorda o corpo. Ai, ai, ai. Agora eu quero ao lado, ó. Presta atenção no cruzadinho aqui atrás, ó. Gente, quem tá com caneleira, é difícil mesmo. Pode fazer, ó. Pequenininho. Isso. Quem tá sem caneleira, aproveita para subir essa perna. Vai. Isso. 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 Ótimo, Nancy. Joga ela.
É calor, Ana! Uhul! Isso, Beta, vai, lança. Rápido. Muito bem. Eu vou fazer o último, tá, gente? Vou esperar todo mundo acabar. O último para as pernoquinhas. Pernocas fortes, boa saúde. Então, vamos lá. Bastão aqui na frente. Dobre os joelhos. Um. Bumbum para trás. Dois. Contrai abdômen. Ficamos aqui, tá? Olha lá que eu tô com a moleza de botar o bastão aqui para apoiar. Quem preferir pode tirar o bastão e deixar aqui no ar, tá? Mas aqui ajuda a gente a ficar nessa posição. E aí, a gente vai, ó. Pezinho para trás, pezinho para trás. Eu não posso sair desta posição aqui, tá? Eu não posso ir voltando para vertical. Fica lá embaixo. Fica lá embaixo. Vambora. 30 segundos para terminar. Pode trazer movimento para o corpo, ó. Perna atrás, vai deixando o tronco participar, não deixa ele rígido, não. Tem o um movimento da cintura. Tá acabando, vamos embora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, descansou. Muito bem, gente. Respira. Solta um pouquinho a cabeça, ombros. Quem quiser, caminha um pouquinho. Então, fizemos bem pernoca e sequência de pernas. A gente vai fazer um pouquinho de braço para a gente ir para o chão encerrar, tá? Quem não tiver pezinho, pode usar 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão. Um quilo de adubo de terra, hein, Beta? Ficar. Meus amores, olha só. A gente vai fazer uma posição aqui com bastão, que é aquela nossa sustentação de coxa aqui, ó. Então eu vou dobrar um pouquinho os dois joelhos com o peso mais à frente, calcanhar atrás alto, tá? Então, aqui eu contraio o abdômen e fico nessa posição, trabalhando coxa, bumbum, abdômen. Para quem estiver muito cansado já, ó, pode fazer aqui, não tem problema. Tá bom? Quem ainda estiver no pique, ó, afasta as pernas e desça os joelhos, desça o quadril e fica lá. A gente vai fazer, ó, 10 pelo menos, quem puder 15. Bíceps bem simples, tá? Fica lá, cresce a coluna, se organiza e vambora. Se tiver muito tranquilinho, pode fazer 20.
Cuidado com isso, ó. Opa, e aí o pezinho vai em qualquer lugar, a gente desorganiza o tronco, ó. Eu nem encosto ele aqui no ombro, não. Tem um espacinho, ó. O cotovelo fica no lugar. O cotovelo fica. Isso, quem acabou outro lado. E aí, gente, vamos para os tríceps. Eu vou dar duas opções. Tem gente que prefere fazer aqui, ó. Então a gente bota o bastão aí. Cuidado que se eu desço aqui, ó, ele não trabalha quase nada. Eu vou subir esse pezinho, ó, e levo ele aqui, ó, nessa reta do braço, tá? Ou a gente pode fazer, eu vou abaixar aqui para vocês verem melhor. Ou a gente pode fazer esse aqui. Vocês podem ver o que fica mais confortável para vocês, tá? O corpo, às vezes, se organiza melhor em uma posição do que em outra. Eu preciso que vocês observem se vocês estão sentindo esse tríceps. Isso aí, Ana. Deixa esse braço longe. Isso, Maria. Longe. Isso, minha gente. Pelo menos 10 de cada lado, tá? Verdade, mas eu sou sem a tampa do bebedouro do gato. Tem quanto isso aí, Beta? Meio quilo, será? Tem que arrumar 1 quilo de arroz e feijão. Não, eu saí tão carregada lá de coisa que não deu para trazer coisa de ginástica. Eu vou deixar depois os meus filhos. É, mas tá bom. Esse é bom para Até fazer assim, ó. Os dois. o gás Meus mesmo. amores, ralaram, hein? Que bonito! Muito bem, vocês estão liberadinhos para descansar um pouquinho, beber uma água. A gente vai terminar esses 10 minutinhos no chão, tá? Ainda tem um pouquinho de abdominal. E aí a gente faz um alongamento. Vou ter que sair um pouquinho mais cedo hoje, tudo bem? Tá. Tá bom, dá uma Obrigada. alongadinha aí, se estiver sentindo alguma coisa. Obrigada, Maria. Beijo. Beijo. Também vou alongar e vou. Ah, meu Deus, esse povo fugindo do abdominal. Não, hoje Não, eu tenho aula, mas as duas coisas, as duas coisas. eu não vou mais falar abdominal. Eu vou falar, vamos alongar, gente. Beijo. Tchau, meu amor.
Então, a gente vai abraçar os dois joelhos, circular um pouquinho esses joelhos. Quem quiser usar o bastão, olha, ajuda. Ah, é organizar, trazer os joelhos para o peito, aí a gente circula um pouquinho. Um lado e outro. Aí a gente vai torcer, ó, tira o bastão, os joelhos para um lado. Respiro. Joelhos para o outro. Torção do tronco com cuidado. Muito bem, a gente vai fazer bem simples, tá? Os pés no chão com os calcanhares altos, mãos atrás da cabeça. Vou fazer pelo menos 10, quem puder segue para 15 ou até 20. Inspiro, solto o ar, vou subir pernas e tronco, ó, fecho lá. E volto, toquei só a pontinha dos pés no chão, já subo de novo. Expiro para subir, inspiro para descer. Expiro para subir, inspiro para descer. Quem acabou, descansa. Olha só, gente, vou fazer os oblíquos aí. Então, a gente pode fazer mais tranquilo, ó. Cotovelo vai no joelho oposto. A gente sobe o joelho, cruza o tronco um pouquinho e volto. Pode ser, ó, 10 aqui. Devagarinho, depois 10 do outro lado. Quem quiser, ó, pode fazer já com os dois pés em cima, fazendo a troquinha de perna e a troquinha lá do tronco, encontrando o joelho e cotovelo. Faz direto uns 20 segundinhos e descansa, tá? Nosso último abdominal para terminar. Isso, Nancy, respira, descansa. Se der, faz mais um pouquinho. Gente, quem já está cansado, pode descansar. Vocês ralaram. Chega, né, Beta? Vocês ralaram bonito hoje, hein?
Olha lá, quem terminou vai subir um pouquinho o quadril, tá? A gente vai descansar essa coluna e esse abdômen assim, ó. Subir quadril, deixa o ar entrar, inspira fundo. E aí vem soltando o ar e voltando a coluna. Vai pensar num balão de aniversário, ó. Vai inspirando, enchendo o balão. Deixa esse balão lá no abdômen, ó, enche de ar. Agora vai soltando, esvaziando e descendo a coluna devagar. Observa se a sua coluna está muito retinha, voltando reta. E aí a gente tenta ir voltando um pedacinho de cada vez. Inspiro, subo. Solto o ar e volto. Vamos mais duas vezes. Inspiro, subo. Expiro, desço. Muito bem, quem terminou, cruza lá uma perna em cima da outra, joelho aberto. Vamos abraçar atrás da coxa. Puxa bem aí para você. Hoje eu vou querer 30 segundos aqui, hein? Para quem fica muito desconfortável nessa posição, ou não consegue abraçar atrás da coxa, esse pezinho aqui, ó, que está aqui embaixo solto, pode apoiar na parede. Numa cadeira, no sofá, aí a gente consegue relaxar os braços, tá? Vocês podem se organizar assim também. Vamos tentar relaxar os ombros, soltar um pouquinho o pescoço, respirar fundo. E vamos trocar. Cuidado para a gente não ir caindo lá para o lado, tá? Deixa esse quadril bem no centro. Relaxem os ombros, respirem fundo, cabeça soltinha. Relaxem as costas no chão. Muito bem, gente. Vou dar uma boa espreguiçada no corpo. E aí, vou pedir para vocês, ó, só virarem um pouquinho assim de lado, espreguiça de lado. Deixa o corpo ir para o ladinho, assim, ó, na lateral. Não tem certo e errado, não. É só para a gente. Ai, deixar esse apoio aí da lateral descansar a coluna aqui na lateral.
um lado e outro, fazer esse movimento da coluna no chão. E aí a gente descansa como quiser, na lateral do corpo, barriga para cima ou barriga para baixo. Vamos soltar bem as pernas, relaxar os ombros, pescoço. Respirar fundo, conectar os pés até o topo da cabeça. Observar nosso corpo, observar nossa respiração. Muito bem. Fiquem uns instantezinhos aí, aproveitando essa pausa. Vou deixando vocês aqui. Muito, muito obrigada. Boa quarta para todo mundo. Beijo enorme. Nos vemos sexta-feira, hein? Tchau, gente. Obrigada.